E aí galera, ó, nós só adiantou aqui, porque eu tava com essas duas chapas aí, já cortada que nem tá no meio aí, ó. Aí eu falei, vamos ver se vai dar certo. Aí eu tô soldando ela aqui agora, que nem vocês viram aí, ó, o tanto que ela empenou, ó, o tanto que essa lata puxou. Aqui tá encostado no chão, ó, o tanto que ela ergueu, mas não tem problema não. Isso aí nós chega lá na marreta. Então o que que acontece? Era duas chapas que tava praticamente perdida aqui, ó. Perdido não tava, porque oficina você não perde nada. Mas enfim, essa daí vai ser o tamanho que vai ser a minha conchinha do tratorzinho lá caseiro. Na hora que eu fazer ela, eu vou fazer ela, vou ajeitar ela, vou estudar ela certinho, vou erguer, vixe, eu vou ter que fazer bastante coisa. Ela vou erguer o... vou colocar, em vez de ser aquele pistão que é um pistão só no meio do lado, vai ser dois pistão, e aquele que tá no meio vai ser o que vai trabalhar essa conchinha. Então aqui eu vou ter que bolar agora o sistema de tração dele, porque agora com a concha, na lâmina não tinha tanto problema não, porque na hora que ele forçava só as rodas traseiras. Na lâmina quase que não tem frescura tração. Na lâmina tração não ajuda muita coisa não, porque na hora que você enfinca no chão assim, as duas rodas da frente trabalham livre. Agora com o peso, com a concha, na hora que você põe a peso aí, o que que acontece? Aí ele baixa a frente, do que ele baixa a frente... aí a traseira levanta, aí a tração traseira não vale nada, beleza? Então nós vai ter que bolar, vou fazer a conchinha, vou estudar, vou deixar tudo certinho, tudo no jeito. Esse ano acredito nós não vai conseguir fazer mais nada, porque a única chapa que eu tenho em momento são essa daqui e aquele pedaço que tá lá cortado, ó. No caso eu tenho três rodas velhas de carro ali, vou fazer uma conchinha, também não vou fazer uma conchinha pra pegar uma caçamba de terra, fazer uma conchinha pequena. Aí... aqui ela vai ficar aí média de... olha, eu acho que um metro. Um metro de conchinha já tá bom demais. Um metro, mais ou menos dessa altura assim, ó. Aí comprar a chapa aqui pra fazer a boca dela aqui, né? Aí depois eu vou reforçar. Não sei se eu deixo essa parte pra cima ou se eu deixo essa parte pra baixo. Eu não sei o que eu vou fazer ainda. Como que eu vou fazer ela certinho? Por enquanto eu só tô soldando essa parte aqui, mostrando pra vocês, porque vai ser a parte que vai ser interessante essa daí. Mas conforme for também, eu compro uma chapa um pouco mais grossa. Essa chapa é 12 milímetros. Essa chapa é uma chapa 12. É uma chapa bem forte, mas acredito que pra conchinha ela não aguenta desaforo. Se bem que depois vai vir um monte de trava ali, vai vir um monte de coisa. Então vai ser um apoio muito grande. Acredito que vai... pro tratorzinho, acredito que não vai ser preciso mais do que essa grossura não. Porque na hora que nós for pegar, nós vai pegar a terra, nós não vai destocar. Então, beleza? Então é isso aí, galera. Fica aí, esse vídeo é parte 1. Acompanha aí que vai ter parte 2, parte 3, parte 4, parte 5. Até acabar o vídeo aqui, até acabar o serviço da conchinha. Eu vou demorar um pouco pra fazer lá, porque agora final de ano, onde que eu vou comprar essas coisas agora pra fazer? Dinheiro não seria o problema. Dinheiro é fácil.
Então agora nós vamos fazer isso aqui. Aí como eu tava fazendo os pistão ali e eu não tenho a haste, eu vou comprar dois pistão grande. Vou comprar dois pistão grandão. O rapaz lá no ferro velho, eu vi dois lá, já ficou quase que negociado, quase que certo. Vou colocar outro comando nele individual depois. E vou colocar uma bomba mais forte, daí eu vou tirar aquela bomba do Santana que tá lá. Vou comprar também uma bomba apropriada para ele, para comando hidráulico mesmo. Como já tá meio caminho andado, tá fácil. E é isso aí. Então se você gostou desse vídeo, deixa aquele like para nós. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e beleza pura. A maquininha que eu tô soldando é essa bambozinha aí, ó. Beleza? Essa daí é uma 250 turbin, maquininha boa danada. Tô derretendo eletrodo 6013 de 3,25. O primeiro eletrodo que eu ponteei foi um de 2,5, beleza? Então, agora tô indo nessa. Um grande abraço e eu tô se pirulitando. Valeu!